aparecer no vídeo? Já apareceu. Deixa eu chamar um pouquinho. Depois do vídeo, chamar o degrau. Salgueiro? Como é que é, Thaís? Salgueiro? Agora que a minha juca tá errada, não é pra gritar, Fraga. Ela viu já de errado. Ah! Você fala gritando, não é que... Você gritou, você vai ficar... Tchau, Gu, manda um beijo.